Olá, pessoal. Vocês estão comemorando o dia de São Patrício, St. Patrick's Day? E estão ensinando a dança tradicional irlandesa às crianças? Que legal. Nossa, é melhor você se apressar, Cora. O Ben e o Gary foram contratados pela Carrie para levar um pote com moedas de ouro e papelão para decorar o restaurante dela. Ela está organizando uma festa do dia de São Patrício, mas a caminho do restaurante... É melhor você ajudá-los. Nossa, você acha que os nossos amigos causaram esse trânsito? O que você vai fazer? Essa ideia é a sua cara. Um super trem! Vamos já! Como você é rápido! O que está acontecendo, super caminhão? Não! Go! Nossa, foi por pouco. Pra onde você tá indo? Legal. Mas por enquanto o super caminhão tem uma emergência. Obrigado, pessoal. Vejo vocês no restaurante da Carrie. Que sujeira! Rapazes, vocês estão bem? Super caminhão, você precisa fazer alguma coisa. Um imã? Que demais! Cuidado, pessoal! Essa foi por pouco. É melhor irem rápido, meus amigos. A Carrie deve estar esperando por vocês. Você também está convidado para ir ao restaurante da Carrie. Oi, Carrie. Que festa incrível. Essa é uma ótima maneira de agradecer ao super caminhão, pessoal.